Fala, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Meu nome é Marlon. Gente, é o seguinte, eu tenho uma informação muito boa pra você que tá querendo comprar as suas gêmeas da Triumph, né? E já ficou um pouco desanimado pelo primeiro lote já ter ido de base, tá bom? Então eu já tenho que falar pra você que a moto, com toda certeza, é um sucesso absoluto de vendas. Não tem como, né? Tem muita gente que não gostou do preço, tem gente que gostou, já tá até fechando o negócio na concessionária. E nesse vídeo a gente vai discutir tudo certinho. Beleza? Eu só peço para que você se inscreva aqui embaixo, deixe o seu like e compartilhe com seu amigo que está querendo comprar uma gêmeas da Triumph, que sem sombra de dúvidas são motos muito diferentes, né? São umas motinhas bem diferentes do que estamos habituados aqui no Brasil, uma linha premium no Brasilzão por um preço aí menos de 30 mil a Speed, tá? 29.990, 30 mil reais pra, basicamente, né? E a outra por 35 mil Scrambler 400X. Lógico que tem aquela parcela que não gostou do preço, poderia ter chegado mais em conta ainda, né? Levando em consideração outros mercados, mas isso faz parte do jogo, né? Nem todo mundo concorda com o preço e tem gente que concorda, tá com o dinheiro e vai comprar do mesmo jeito que vai ser com a Saara quando chegar no Brasil. O preço não vai ser. Quando chegar no Brasil, não. Quando chegar nas lojas, o preço não vai ser o praticado no PPS, mas sempre vai ter alguém para comprar essas motos, né, gente? Bom, sem enrolação, vamos começar o vídeo, que eu tenho uma informação muito boa sobre o segundo lote, sobre como foi o primeiro e quando poderá vir o segundo lote, tá? Eu tenho um print aqui muito interessante. E lembrando, se você tem uma moto, faça o seguro, o corretor Santana aqui na descrição, tá o link do WhatsApp dele. Chama ele lá, fala que veio pelo Garagem Notícias, beleza? 30 anos de mercado, meu amigo. Bom, essa foi uma foto que o Ramon mandou lá no grupo de membros aqui do canal. Inclusive, se você não é membro aqui do canal do Garagem Notícias, se considere tornar membro aqui embaixo, tá? Seja membro, R$4,99, e você já vai estar ajudando demais o Garagem Notícias a se manter no ar, beleza? Mas voltamos aqui o que estava falando, né? Aqui a gente pode ver que é uma apresentação que ocorreu na Triumph, tá? Podemos ver uma Tiger aqui embaixo, né? Mas os vestuários aqui da loja da Triumph. E as lojas da Triumph são bem características, são lojas muito bonitas, né? E aqui a gente já pode ver, ó, pré-vendas. Isso aqui tá num telão lá na loja, tá? É tipo uma conferência que tá tendo lá, acredito eu, né? Que eles estão colocando na tela tudo certinho, os números em andamento. E olha só pra você ver que interessante. Pré-vendas liberadas na última sexta-feira, que aconteceu agora. E o primeiro lote de 400 unidades já teria sido esgotado em menos de 24 horas. Cara, isso, sem sombra de dúvidas, foi uma coisa que eu meio que já esperava que ia ter um boom assim. Porque na Índia, é lógico que não tem nem comparação um mercado com o outro, né? Mas na Índia vendeu 10 mil unidades em 3 dias. Então aqui 400 unidades em 24 horas, numa linha que está sendo esperada por muita gente. Já era esperado, né? Não tem nada assim de espalhafatoso, mas são números consideráveis, né? Mas lembrando, tá? Número esgotado de reserva não quer dizer nada que vai ser entregue às 400 motos na data prevista. Acredito eu que a Triumph não fará a mesma falha que a Yamaha. Vamos falar. Eu sei que tem toda a questão fluvial, eu sei, gente, eu sei disso. Mas quem deu o prazo foi a própria Yamaha. Quem falou que ia entregar antes de fevereiro foi a própria Yamaha. Então não me julguem por dar uma opinião baseada no que a própria Yamaha tinha falado previamente, sendo que a seca em Manaus é uma coisa corriqueira. Lógico que esse ano foi um caso à parte, né? Teve números que não são vistos há mais de 100 anos, segundo matérias. Mas ainda assim, questões de seca lá no norte e nordeste acontece todo ano, beleza? Mas essa foi bem severa. Mas, enfim, né? Eu já falei disso em um outro vídeo. Aqui, ó, a lista de espera é de 338 unidades e contando. Ou seja, depois das 400, já tem mais quase 400 pessoas na fila e está aumentando todos os dias. E, no total, são 11.200 clientes que se cadastraram pedindo informação. Aquela galera pedindo mais informação na moto, né, querendo saber mais a respeito. Então, é um número considerável. 11.200 pessoas, tá? Então, se a gente pegar aí 10% em cima de 11.200, né, dá muito mais que 400, dá muito mais que essas 338 pessoas que já se cadastraram querendo a moto. Então, essa 11.200 pessoas são muita gente, tá, pedindo informação. E devemos liberar o segundo lote nos próximos dias. Esse próximo dias, pelo que eu fiquei sabendo, tá, que eu tenho agora também, eu tenho contato muito bom, eu não posso revelar, infelizmente, né, porque isso pode comprometer em alguma coisa, mas pelo que eu fiquei sabendo,
esse segundo lote pode chegar mais cedo do que muita gente imagina, viu? Pode ser, chegar bastante motos, porque essas 400 unidades foi só para sentir o ânimo do mercado. Parece que vem mais aí, o segundo lote pode ser maior do que foi o primeiro, tá? Ó, tô só deixando no ar aí, beleza? Então, ó, tô deixando no ar aí. Quando acontecer, lembrem-se de mim, tá? Lembrem-se de mim, que é essa informação primeiríssima mão pra vocês. O início da entrega está previsto de fevereiro a março de 2024, ou seja, ano que vem, beleza, Padova? Então, todo mundo que comprou as gêmeas da Trifle deve estar naquela euforia, né, do cão pra ver logo essa moto, meu amigo. E mesmo vendo esses números aí, são coisas que não me assustam, né? Porque eu já esperava que a moto ia ser um sucesso muito bom de vendas, né? São motos muito aguardadas aqui no Brasil. E em janeiro, fevereiro, eu tenho uma novidade pra vocês aqui que vai pintar no canal, beleza? Eu não posso falar nada ainda, mas é uma coisa que vai pintar aqui no canal, do mesmo jeito que pintou agora com a Dominar 400, né? Inclusive, eu vou trazer um motovlog noturno, que muita gente me pede, mas eu vou trazer aqui pra vocês, tá? E vai ser legal. E outra coisa, essas gêmeas da Trife prometem bagunçar principalmente o mercado nesse segmento aí, né, de motos clássicas. A gente deve lembrar bastante da Royal Enfield aqui no Brasil, que agora está literalmente em maus lençóis, né, meus queridos? Não tem como falar que não está, tá? A Royal Enfield aqui no Brasil tem muito mais motos, né? Muito mais modelos aqui no Brasil. A Trife apenas tem duas, somente apenas. Mas a gente já pode ver que o sentimento de mercado em relação às gêmeas da Trife é muito maior do que o da Royal Enfield, né? A gente pode ver que a Hunter lançou, emplacou 100 motos no segundo mês. No primeiro foi 50, né? Que eu acredito que seja de test ride. Mas agora esse mês, mês de outubro, já emplacou 100 unidades. E agora só na pré-venda a gente já pode ver que a Trife vendeu muito mais motos, né, do que é a Hunter da Royal Enfield, né? E querendo ou não, quando você pega, põe na balança, né, querendo pagar, tem loja aí da Royal, que tem modelo da Royal chegando a 28, 27 mil, você pega uma moto de 40 cavalos, muito superior, com suspensão invertida, muito mais tecnológica, por 29.990, que foi o caso do primeiro lote. Vamos ver como que vai ser o preço do segundo lote agora, para ver se eles vão continuar fazendo um bom trabalho, ou se eles vão avacalhar geral. Eu acredito que a Triumph aqui no Brasil não deva, em hipótese alguma, subir descancaradamente esse preço das motos que chegou agora, porque senão vai fazer o ânimo das pessoas mudarem, tá bom? Mas acredito que não irá acontecer isso aqui no Brasil de forma tão prematura. Eu acho que vai demorar um pouco ainda, vai ter ali um trabalho, né? Mas porque a gente pode ver que nos outros países essa linha de moto chegou bem acessível, muita gente está comprando, porque realmente é uma moto que é para fazer a Trife entrar numa nova categoria de clientes, pegando uma nova polha para ela. Então acredito que aqui no Brasil, como em outros mercados, vai ser sucesso também. A Trife tá mandando muito bem com essa linha, ainda mais ela com a parceria ali com a Bajaj, beleza? Meus podão, esse foi o vídeo em primeira mão pra vocês aqui no YouTube, em outras mídias pode já ter saído, mas aqui no YouTube foi em primeira mão pra vocês, beleza? Então é isso, meus podão, fiquem com Deus, beijo no coração, se inscreva aqui embaixo, hein, e tchau!